Salve, salve, rapaziada. Brutal Fish da Pan na área. Fazer uma pescaria aí. Faz um tempinho que eu não vou pescar aí. Tava trabalhando pra caraca. Meu canal tá paradão lá. É, mas eu mudei de serviço. Aí hoje eu tô na caminhada aqui. Fazer uma pescaria aí. Aí vamos ver se sai alguma coisa aí, né? Beleza? Acho que todo mundo já conhece esse lugar aí. Já tem um. Já foi um tempinho já que não venho pra cá, né? Eu já venho aqui só quando começa o frio, né? No calor eu já pesco em outro lugar, né? Mas aqui mais é no frio, né? Que entre os brutos, né, mano? Que é o Buri, o Araçá, né, o Hirami, que é o linguado, né, mas vamos ver se sai alguma coisa hoje aí, beleza? Isso aí vou filmando pra vocês aí, beleza? É nóis, fui! Aí sim, ó. Caraca, tá correndo ao contrário, pô. Hã? Tá correndo pra cá mesmo. Que porra é essa, mano? Hirame, mano. Tô arrombado. Crescer, mano. Pequeno, né, mano? Tem que crescer, mano. Soltei. É pequeno, né, mano? Dá até dó de levar, mano. Ah, a pancada que ele deu não foi ele não, mano. É louco. Da branquinha. Essa aqui é outra, né, mano? Acho que é outra, né? A outra quebrou a garatela, eu tô afim de trocar a garatela, não. Oi. Vai. Eita! Acaba aí, mano, que eu vou. Deixa. Valeu, meu. Valeu, arigatou, né? Caraca, mano.
Hã? Ô, dá uma força aí pra mim aqui, parceiro. Caraca, mano. Olha aí. Puxa. Caraca, mano. Ah? Não, cara, a calça é. É larga, né, cara? Fica ruim você pular, ó. Ó. Porra, cara. É, mas deu pra brincar, né, mano? Caraca, o bagulho tá vivo ainda, mano. Rapaziada, vou nessa aí. Fala pra vocês aí. Falou, falou, falou.